O Marcos Vinícius de Botafogo disse que gostou muito da sua entrevista e está mandando um abraço. Obrigado. Marcos, lá de Porto Alegre, pergunta se você conhece Qigong, é isso? Conheço. O Qigong é um treinamento de respiração. É isso que ele queria saber, só isso? É um trabalho terapêutico que ele desbloqueia os canais de energia do nosso corpo, né, com benefício para a saúde e equilíbrio psicofísico. A China tem uma série de De né, práticas. práticas que tem essa finalidade. Exatamente, porque o taoísmo ele visa no equilíbrio entre o homem com a natureza. Nisso vem uma série de terapias. Isso é muito antigo também, né? Sim. Interessante, isso que é uma coisa que a humanidade abandonou, né? É a própria E agora tradição está taoísta tem 3 retomando. mil anos. Quer dizer que há 3.000 anos que já havia essa preocupação de energia, né? E a gente volta a falar nessa energia agora, né, Shen? E antes do surgimento da tradição taoísta, já havia outras anteriores, né? Então, da E média de essa prática eu nunca ouvi falar, Qigong, Qigong. É uma coisa nova aqui no Brasil, provavelmente, não. ele já é bastante difundido na Europa e nos Estados Unidos. Mas aqui ainda não. Aqui ainda não. A Sônia Dumer pergunta como é que você vê a reencarnação? Se você vê o homossexualismo como o. Não estou entendendo. O desvio do eixo espiritual. Em primeiro lugar, nós acreditamos no princípio da transmigração. Não somos muito fatalistas como reencarnacionistas de fulano voltou com Beltrano. Mas sim, dependendo da atuação da sua consciência, após a morte, seu ego pode se manifestar em formas diferentes. Eu não posso dizer se homossexual tem eixo espiritual distorcido ou não, porque eu gostaria de perguntar a ela o que é eixo espiritual. Perfeito. Geraldo de Belo Horizonte, que se sente perdido. Ele é monge. Não, não é monge, não. Ele se sente perdido entre tantas religiões e crenças. Ele diz que não segue nenhuma. Diz que o mundo parece a ele uma encruzilhada. Ele pergunta a você se ele vai ficar eternamente perdido se não seguir alguma filosofia ou alguma religião. Existe um frase citado por antigos filósofos taoístas, dizem que o Tao ajuda quando você quer viver. Tao não ajuda se você não quer viver. Quer dizer, se você quer viver, ele te dá vida. Aliás, se você quer viver, ele lhe dá vida. Se você quer morrer, ele lhe dá morte, né? Você está livre em frente da cruz encruzilhada. Agora, eu sugiro a ele relaxar e procure usar sensibilidade, né? Esqueça um pouco das barreiras, dos modulinhos, né? Deixa fluir. De repente ele vai passar por várias experiências até que ele se sente realmente bem. Mas deixa essa experiência vir. Ok, monge. Muito obrigada, né? Boa sorte Obrigado. também.